A primeira parte da construção já está praticamente concluída, né? Que é a parte da base e os mancais. Eu fiz todo ele metalon porque é mais fácil de trabalhar para quem vai fazer artesanalmente, né? Então foi feito todo em metalon. Aqui é, tem as duas regulagens, ele fica fechando. Essa aqui é a parte do mancal que vai ser colocado o induzido aqui em cima, né? Depois vai ser feito o apoio do induzido, do eixo. E essa parte aqui é que vai fazer a vibração. Vai ficar sustentado por duas lâminas. Eu vou utilizar essa folha de serrote, ó. Ele é um aço. Ele sempre volta para o mesmo lugar porque é aço, então ele vai trabalhar assim, ó. Vai ficar uma parte fixa aqui e a outra aqui embaixo. Ele vai fazer a vibração, ó. Então essa parte fa falta pouca coisa para terminar. Aí eu resolvi fazer já um pedaço desse vídeo para ir adiantando, né? As medidas, se alguém interessar fazer, ficou com 40 centímetros comprimento. E a largura aqui, 16 centímetros. Essa peça aqui, ela tem a mesma medida de fora a fora, né? E a altura dessa peça, começando lá de baixo, ficou com 15 centímetros. A medida desse metalon é o de 30. Ele dá 30 por mais ou menos 18, né? 18. Então, desse tamanho que eu fiz, é suficiente para os induzidos de ferramentas elétricas. Esse aqui é de uma lixadeira, daquelas mais antigas. Eu já fiz alguns vídeos com ela fazendo o torneamento aqui para teste do torno que eu fiz, né? Então ele dá até para induzidos maiores. Esse aqui é um dos maiores dos que existe, né? Para ferramentas elétricas. Tem 22 centímetros de comprimento de ponta a ponta no eixo, né? Aqui em cima nessa peça vai ser feito o mancal com parafusos, né? E depois vai ser colocado nalho para o induzido rodar em cima do nalho, né? Quanto menos atrito tiver, melhor, né? Então ele vai ficar duas peças, ó, uma de um lado, outra de outro.
Se aqui ficar muito flexível, talvez fica difícil de balancear os induzidos, porque ele fica qualquer pouquinha coisa já fica trepidando muito. Aí teria que encurtar mais a mola aqui, cortar essa parte, né? Para ele ficar mais firme. Como eu não sei a pressão certa, eu vou deixar assim por enquanto. Se for necessário, eu vou cortar mais a peça, né? Eu estou fazendo, não tenho nenhum modelo original assim para mim ver. Estou olhando pela internet, né, nos vídeos. E aí não dá para saber que tipo de pressão é, né? Então, eu montei a parte do motor, falta apenas colocar os dois mancais do outro lado. Ele vai trabalhar com esse anel O-ring. Esse anel O-ring ele dá mais ou menos 170 milímetros de diâmetro. Então, ele vai trabalhar assim, ó. Lá do outro lado é feito dois mancais para fazer a regulagem de abertura aqui, conforme o tamanho do induzido. Essa peça aqui ela corre, fazer a regulagem, né? Tem a regulagem do motor também, conforme o tamanho do induzido, né? Este motor é um motor de portão eletrônico. Como ele é de 1700 RPM, eu rebobinei ele agora para dois polo 3500 RPM. Então ele é um motor bem silencioso. A montagem da parte mecânica já terminei. O próximo passo agora é fazer o sensor indutivo, sensor de vibração, né? E depois a placa eletrônica.